Faz um ano, em 12 de maio de 2016, o presidente Michel Temer assumiu o país. Nosso maior desafio é estancar o processo de queda livre na atividade econômica, que tem levado ao aumento do desemprego e à perda do bem-estar da população. Para isso, é imprescindível reconstruirmos os fundamentos da economia brasileira. E melhorarmos significativamente o ambiente de negócios para o setor privado, de forma que ele possa retomar sua vocação natural de investir, de produzir e gerar emprego e renda. Uma das metas foi retomar a confiança na economia. Um teto para limitar os gastos públicos pela inflação foi proposto. Como no orçamento de uma família, a ordem é não gastar mais do que se ganha. No caso do governo, se arrecada. A medida aprovada pelo Congresso contribuiu para resgatar a confiança dos empresários. Os especialistas costumam dizer que a economia não é uma ciência exata. Para os empresários investirem, aumentarem a produção e o consumo e gerarem empregos, precisam confiar na condução e nas bases da economia. Em outras palavras, precisam acreditar que esses investimentos vão ter um resultado. E os índices revelam a retomada da credibilidade da economia brasileira. Em março deste ano, o índice de confiança do setor de serviços chegou a 85,3 pontos, numa escala que vai até 100. Do comércio, somou 85,6 pontos, e da indústria, atingiu 90,7 pontos. Nós saímos de um patamar de pessimismo. Dos maiores da história, para uma situação quase de normalidade é, na confiança, tanto do consumidor quanto do, do empresário. Então, isso é um avanço e é um sinal de que o, o grande problema na, da recessão né, começa a ser é, é, resolvido. Os resultados passaram a ser vistos no dia a dia, onde as pessoas mais sentem no bolso. Agora está menor, a inflação está muito abaixo do que estava. Agora diminuiu o crescimento, né? Mas tá aumentando, mas é mais paulatinamente, né? Enquanto em 2015 a inflação fechou em 10,67%. Em 2016 ela encerrou o ano em 6,29%. E neste ano, segundo analistas de mercado, deve ficar abaixo do centro da meta do Banco Central, que é de 4,5%. A última vez que isso ocorreu foi em 2009. A inflação, que estava em dois dígitos, hoje está prevista para 2017 em 3,8%, 3,9%, abaixo da meta. E para 2018, 4,25%, abaixo da meta. Ou seja, as expectativas inflacionárias estão ancoradas e a taxa de juros está caindo. Foram cinco quedas de outubro do ano passado a abril deste ano. No período, os juros caíram de 14,25% para 11,25% ao ano. Na prática, juros baixos significam dinheiro mais barato. Empresários podem tomar crédito com uma taxa mais em conta para dinamizar os negócios e consumidores podem comprar a prazo com um custo menor em cada parcela. É uma injeção de ânimo na economia. A economia já dá sinais, o país já dá sinais de crescimento, né? conseguimos controlar a inflação, a taxa de juros está caindo, o índice de confiança... Do investidor aumentando cada vez mais e o risco Brasil também diminuindo. Outra medida foi permitir que trabalhadores com contas inativas junto à FGTS possam sacar os recursos. Contas inativas são aquelas que deixaram de receber depósitos, já que o contrato de trabalho acabou. Nós uh, entramos, o Brasil estava enfrentando a maior recessão da sua história. Não é? E. Agora o país já está voltando a crescer. O país já cresceu no primeiro trimestre, a inflação já caiu e o emprego vai voltar a crescer uh, mais tarde durante o correr do ano.